Fala, DG Escolhidos, tudo bem com vocês? Em primeiro lugar, já quero avisar para vocês que normalmente de sexta-feira eu faço um vídeo para uma série, só que dessa vez eu não vou fazer, pessoal, porque essa sexta-feira é meio especial, a gente teve um monte de coisa nova revelada no DigiNave, para Digimon Ghost Game, por aí vai, eu quero fazer um vídeo para isso antes de Digimon Ghost Game começar mesmo, tudo bem? Espero que vocês entendam isso. E outra coisa, pessoal, vai estar cheio de spoilers para Digimon Ghost Game aqui. Se você não quiser spoilers, por favor, não assista esse vídeo. Eu tô avisando vocês, porque vai ter spoiler aqui que é até bem grande para certas pessoas. Com certeza vai ser complicado para quem não gosta de ficar sabendo de coisas antes da hora para a temporada. Então, tá avisado para vocês não terem problemas com isso. Então vou começar agora, pessoal. Vambora. Então só avisando, pessoal, eu vou trazer o que eu achei de mais importante aqui para vocês, beleza? Então para começar, a gente teve um novo trailer para anunciar o projeto Digimon 2021, tudo o que eles querem trazer para 2021 com Digimon, principalmente focado no Bracelete Vital, que vai ser lançado para o mundo todo de maneira muito melhor. Também falando sobre os Digimons de Digimon Ghost Game que vão estar no Bracelete Vital também, por aí vai. Então esse trailer foi lançado para mostrar tudo isso pra gente. É um trailer super legal, com certeza. Eu vou estar deixando o link para esse trailer na descrição desse vídeo. Assista, porque foi muito incrível. E então, vamos pra próxima novidade. Então a gente teve um outro trailer que é basicamente, pessoal, uma linha do tempo com todas as temporadas do anime de Digimon que a gente teve até hoje para acompanhar o lançamento de Digimon Ghost Game que vai começar agora. Então esse trailer mostrou pra gente, através dos anos, as temporadas que a gente viu e por aí vai. Eu achei muito interessante, tem muitas memórias ali. Alguns não foram mostrados exatamente, mas é porque eles eram parte de outra temporada, então faz até sentido. E eles colocaram Digimon Universe Apimon ali, mostrando mais uma vez que Apimon com certeza faz parte de Digimon da mesma maneira que todas as outras temporadas. Então, galera, eu vou deixar o link para esse trailer na descrição desse vídeo também. Checa lá, eu achei muito legal o que eles fizeram aí para mostrar todo o caminho que Digimon percorreu até agora. E agora falando sobre produtos de Digimon e cartas de Digimon. Em primeiro lugar, essa imagem que vocês estão vendo aí tem várias coisas que tem a ver com Digimon Ghost Game também. Então a gente vê cartas novas ali pro Agumon e tudo mais. Principalmente duas cartas novas pro Gamamon. Agora começando com Digimon Ghost Game faz todo sentido que a gente veja cartas pros Digimons novos que vão aparecer lá. E embaixo vocês vão ver uns aparelhos que parecem com o Bracelete Vital, mas não são exatamente. Eles vão ser chamados de Roleplay Toys, então uma espécie de brinquedo, alguma coisa do tipo. Você vai estar podendo comprar eles em máquinas que vão ter lá no Japão e por aí vai. E daí em seguida, pessoal, eles revelaram várias cartas novas para os novos Starter Decks para o jogo de cartas oficial. Essas cartas que vocês já estão vendo aí, por exemplo, são algumas delas. E dá para perceber que várias dessas cartas são de duas cores, né? Então bem legal aí para quem joga o jogo ou está interessado, pelo menos em colecionar. Muito interessante ver ainda mais cartas para o jogo. Então vamos para a próxima novidade. E agora, galera, o que é provavelmente o maior spoiler desse vídeo de novidades? Já avisei que vai ter spoilers aqui, então espero que todo mundo que não queira spoilers não esteja assistindo principalmente essa parte. Então, vocês estão vendo o Gamamon aí, por quê, pessoal? Porque através do Bracelete Vital e tudo mais, a gente ficou sabendo de evoluções oficiais pro Gamamon mesmo, né? Então a gente ficou sabendo de 5 Digimons diferentes, sendo 4 deles do nível adulto e um deles do nível perfeito. São todos evolução pro Gamamon. Então vão aparecer 4 Digimons para vocês aí, galera. Esses 4 são evoluções do nível adulto pro Gamamon, todos Digimons novos, com certeza. E bem interessante, porque mostra pra gente que o Gamamon vai ter evoluções diferentes, provavelmente coisas diferentes vão acontecer com ele para que ele passe por cada uma dessas evoluções em pontos diferentes, né? Então, falando o nome deles, da esquerda pra direita, a gente tem o Battle Gamamon, depois o Gruz Gamamon, depois o Chaos Gamamon e depois o Wesen Gamamon. E é bem interessante porque o nome de todos eles faz referência a certas estrelas e referências a certas constelações e coisas parecidas. Então talvez ele tenha bastante a ver com espaço, estrelas e coisas do tipo, em poderes e por aí vai. A gente vai ter que esperar para ver mais, com certeza. E daí então, por último, a gente tem esse Digimon que vai aparecer para vocês aí, que é chamado de Canovaismon. E o Canovaismon é o Digimon de nível perfeito. Não dá para saber se só esse vai ser o Digimon de nível perfeito único para ele.
dele, ou se ele vai ter mais de um. Provavelmente vai ser só esse, pelo menos por enquanto. Ele parece bem poderoso. É, também tem um nome que faz referências às mesmas coisas do nível adulto, então talvez esse tema se mantenha até pra depois no nível Mega. A gente vai ter que esperar pra ver. Mas bem legais essas evoluções, eu gostei bastante delas. Designs interessantes, a gente vê que vai ter opções diferentes, provavelmente coisas bem diferentes vão acontecer com o protagonista para que ele chegue em cada uma dessas evoluções aí. A gente vai ter que esperar mais para ver, mas é isso então, galera. E para encerrar, eu vou deixar vocês com essa nova arte que foi feita pelo próprio e fantástico Tenya Yabuno, que é também o desenvolvedor dos personagens e da arte para Digimon Ghost Game e para o mangá Digimon Dreamers que estão chegando. Então essa arte ficou fantástica, dá para ver os Digimons melhor. Eu vou deixar ela aí para vocês. Enquanto isso, eu vou pedir que vocês deixem aí nos comentários tudo o que vocês acharam de cada uma dessas novidades, por favor. Todos os seus comentários são sempre muito importantes. E também, como eu sempre peço, se possível, deixa um like, se inscreve no canal, liga o sininho, se torne membro do canal se você quiser. Deixo um abraço muito carinhoso para todos vocês e muito obrigado a todo mundo que assistiu mais esse vídeo até aqui. Aguardo todos vocês para os próximos vídeos. Então fui, galera. Até a próxima. Tchau, tchau.